Edinho mandou todos tomarem no lengo. Porém, o grande guerreiro de nome ainda desconhecido cega e joga um artefato altamente cortante em Edinho. Edinho recebe um golpe fatal e cai. Todos pensaram que Edinho tinha tomado no lengo. Porém, Edinho voltou das trevas com força total para destruir o lengo de tudo e todos. Eu vou matar tudo e todos. Não pela janela, vem, mano. Eu acho. Pau! Pau! Não, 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 Edinho. Missão, um esquadrão antes-Edinho 2.0 BR Wave 1080p HD. Você voltou junto com dois? Não é possível! É no Lego de dois!